Fala pessoal, André Padilha, fotógrafo parceiro do Quinto Andar. Quero mostrar para vocês esse apartamento localizado aqui na Avenida Armando Fajardo, bairro São José, em Canoas. Porta de acesso ao imóvel, nós estamos aqui na sala, o imóvel todo ele muito bem conservado. Pintura nova, piso também no excelente estado de conservação, aí, piso laminado. O imóvel muito bem iluminado, muito bem ventilado. Ele é um apartamento de dois dormitórios, aqui nós temos o primeiro dormitório. Olha só. Primeiro dormitório do imóvel, então. Aqui temos o segundo dormitório. Excelente iluminação natural. Olha aí. Aqui nós temos o banheiro, né? Tem um espaço aqui, um recuo aqui antes de chegar ao banheiro. Pia, armário, espelho, sanitário, box de vidro e chuveiro elétrico. Então aí o banheiro. E aqui a parte da cozinha. Cozinha aí com armário, pia, né? Aqui a parte de serviço com tanque, espera para a máquina de lavar e entrada de gás central. Então aí cozinha americana, olha só. Então é isso aí pessoal, se você gostou deste imóvel, agende uma visita com um de nossos corretores e venha você também fazer parte do Quinto Andar.